Ai, caralho, que ressaca, puxa, velho. Chapado, né? Tudo é complicado, tudo é eletrônico.
Pra quem tá vendo aí, após escutar uma música muito brisada da Casas Máquinas, vamos jogar. Caralho, de calor, velho. Sem suporte, é meio chatão, hein, mano. Tem que tomar cuidado. Ai, porra de sol, velho. Começou que calor do inferno. Cheiro frio. O passado é apenas um. Essa skin da Sono é muito top, velho. Tropas liberadas. Nada mais frio do que a morte. Belo ar, amiga. Aí tá bom. Agora eu quero ver o que é que vai. Achei que era o Shen suporte. Nossa, o cara pegou o Shen mid, velho. Esse poke não vale a pena não, velho. Só não tem mais aqui, filho. Cada vez. Não adianta. Não vai, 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 não, vai, não, vai, não. Vai, não. Vai, não. O cara tá com 10 de farm. Passeio na bot lane. Famoso passeio na bot lane. Eu descansarei quando eles estiverem mortos.
Vai ter flash curar ainda, meu. Descansarei quando eles estiverem mortos. Ó, oh, interessante é isso. Tô farmando e o cara não tá. Boa sono. Então, carai, bicho. Todo mundo merece uma segunda chance. Bosta. Mal. Não escutou, foi. Eles nunca se cansam de morrer. Aê, Talon, porra. Você não pode.
Fechou. Aí fica complicado. Eu descansarei antes de todos. Um inimigo foi eliminado. Siga em frente. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. E eu que sou cabaço ainda. O cara lá fica do cara que nem louco. Ai, meu Deus do céu. Tá certo. Cabaço ainda, o cara que joga pra caramba. Vamos precisar de mais caixas. Temos que limitar. Sua torre foi destruída. Pureza. Paz. Inimigo enfurecido. Caralho, velho.
Porra, time. Que isso? Nada mais frio que a morte. Maniago foi eliminado. É que eu jogo aqui um saco de bosta que procura nos outros. Algo estranho. Tá nem aí, não tá nem aí mesmo. Você é um cara ruim. Lógico que não tá nem aí. Joga que nem um corongo. Vá em frente. Me assiste. 2/6 é bom. Leva a torre aqui, vai, vai, vai. Siga em frente. Você não tem necessidade disso. Vai em frente. Quero pressionar ataque de Xango, capeta. Eu chamo de rua. Você foi eliminado.
bosta, porque não tá bom. Bosta. Sua equipe destruiu uma torre. Você não tem o necessário para isso. O aliado foi eliminado. Eles nunca se cansam de morrer. Eu descansarei quando eles estiverem. O inimigo foi eliminado. Aí eu tomei no cuzete. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado.
Peixe fora d'água? Mas como assim? Todo mundo morre. Alguns só precisam de uma ajudinha. Tchau.